As Termas Antônio Carlos recebe como parte da programação de Natal um evento com muita comida e música. É sobre isso que eu vou falar com a diretora de turismo, a Rosilino, que vai contar pra gente como que vai ser esse evento aqui nas Termas Antônio Carlos. Teremos música e comidas diferentes? Pois é, é o Natal, é a Termas in Christmas, né? Dentro desse espírito de Natal, valorizando esse espaço tão importante que é as Termas Antônio Carlos. E também já muitos turistas passando por aqui, eu conversando com eles e eles ficaram encantados, não só com a arquitetura, mas com a possibilidade de ouvir uma boa música, jazz, blues, na voz de Luciano Boca e tantos outros artistas que vão estar conosco. E também apreciar a comida que vai ser servida aqui pelos chefes, né? Daniel Elídio e o Zé Maria Pereira. É um momento para nós bastante diferente, porque é uma novidade, é uma inovação dentro da nossa programação de Natal da Secretaria de Turismo. Então a gente convida todo mundo para participar. E tem muito mais, né? A nossa programação é bastante vasta, está lá no site da Prefeitura e no Facebook da Secretaria de Turismo. E o menu é todo baseado na programação musical também, né? Pois é, é um projeto que tem um eixo, né? Foram várias reuniões que nós fizemos com esses parceiros importantes para nós, tanto os chefes, quanto os músicos, quanto o pessoal do Chopp, que é parceiro também, que vai estar aqui conosco. Então, assim, é um momento ímpar, que a gente começa a fazer uma novidade em Poços e trazer aí cada vez mais turistas e a população também. A gente espera agradar todo mundo. Você acha que é interessante trazer o turista para dentro de espaços que eles, alguns não podem não conhecer, como aqui no fundo das Termas Antônio Carlos? É verdade. As Termas Antônio Carlos têm algumas entradas. E essa entrada aqui que nós estamos é uma entrada que quase não se usa. Então, é a valorização desse espaço. E dessa forma, nós colocamos mesas lá do lado de fora, na área externa e na área interna, para acomodar da melhor forma as pessoas que estiverem conosco. Rosi, muito obrigado pelas suas informações. Lucas Passos, para o Plano Notícias.